que a rara sabedoria dessas de viver com arte nos faça de parte a parte escolher sempre do bom. Atmosfera se cria dia a dia, ser mais forte é bom pra forjar o norte, nunca sair do tom. Que a rara sabedoria dessas de viver com arte nos faça de parte a parte escolher sempre do bom. Atmosfera se cria dia a dia, ser mais forte é bom pra forjar o norte, nunca sair do tom. Mas assim, esse sucesso de estar na... de ser reconhecida, onde você é que você vá, né, as pessoas reconhecerem você, ah, isso que lá, paparazzi, tá na mídia. Se isso fosse um sucesso que eu precisasse dele para ser feliz, eu não ia ser feliz, porque esse eu não tenho. Thank you very much. Mais que meu. Isso. Agora é que a realidade, o glamour. O glamour da estrada. Ah, não, isso aqui sai daqui. Na rua de baixo, atrás do prédio da Caixa aqui. Mas é do lado de cá ou do lado de lá? Do lado de lá. Do lado tem um prédio da prefeitura, com a placa, é do lado. Tá, a gente vai achar. Vocês deixaram sozinho aqui, Eva? Que deixaram! Viu que família? Tu não tá esquecendo nada? Ui, tá fechado mesmo. Mas ele tem um restaurante aqui? Tem. Cheguei só, vou falar lá. Porta, portão. Vamos lá no barracão. Ah! Finalmente!
impressionante a importância que eles têm no cenário musical internacional. É, por isso que tem que existir a Semana Sade, para valorizar isso, porque a gente não tem a mínima noção de como eles são importantes. Não tem. Começou assim a família Sade. Primeiro, um pai que acreditou nos seus filhos. E se te falasse que, olha, tem um bom professor de violão lá no Himalaia, o seu Jorge levava os filhos para lá para aprender violão. A família tem o violão erudito, tem o violão popular, o world music da Badi, a percussão da Badi, o piano, que agora é já da segunda geração, né, que é a Clarice, a Sade, filha do Sérgio. O choro, que vem do seu Jorge, o patriarca da família. E o samba-canção, que representava a serenata, a seresta, que representava muito a dona Ica Sade, que é a matriarca. Violão é um instrumento que chega em cada cultura e rouba a personalidade de cada lugar e se transmite a partir dele, né, o sabor de cada lugar. Então. Obrigada, thank you very much. Pela experiência que eles tiveram fora do Brasil todos esses anos, pela carreira mais do que merecida que eles têm, eu acho que é um modelo que eles estão trazendo junto. É um modelo que ao redor do mundo é muito comum a gente ver. Eles são os caras, né? E não é aqui, é no mundo todo. Eles representam para o violão brasileiro o que o Pelé representa para o futebol. Você vai num festival de violão lá da Conchinchina, fala Sérgio da Irassade, eles sabem quem eles são. Então, o Brasil foi colocado no cenário mundial do violão através do Sérgio da Odair. Vê se eu tô bonitinha. Opa! Oh, 24 horas? Esse é o meu trabalho, desculpa. Tá perseguindo ela? Pois é. Tá todo mundo aqui em casa, né? Quer coisa melhor que isso? Só de vez em quando que eu vejo eles, né? Duas vezes por ano só. Então tem que estar feliz, né? Vamos ver, pai, cadê pão? Bodas de ouro, mamãe, papai, Cito, que a gente acabou de ver, Sérgio Daíra, esposa dele, a Fá, Ângela, que você conheceu, Carolina, que está aqui, Clarice, filha do Sérgio, o Guga, filho do Daíra, Camille, filha deles dois, e o Rodrigo, filho do Sérgio. Quando eu tinha 8 anos, ela me pôs na aula de piano. Ah, botei ela na aula de piano. Mas aí a gente, na Pindaíba, não tinha dinheiro para comprar piano. Quanto tempo levou minha carreira de pianista? Uns 6 meses. Pois, com 8 anos, acabou com 8 e meio. É assim, pô. Legal. Cantamos a janela. Eu fui pessoal para cantar a janela. Ah, mas eu tenho saudade quando era pequenininha, né? Tava tudo embaixo da minha asa, né? Depois foram embora. Aí fazer o quê, né? O mundo é deles agora. Graças a Deus, tá dando certo, né? Ah,
cada ausência tua eu vou chorar. Por toda a minha vida, por toda a minha vida, maravilhoso, esperava muito tempo essa oportunidade, né? O Batite toca muito bonito, né? Existe no tocar dela uma honestidade muito grande. Eu sou muito ligado assim nessa maneira, né? Música e dignidade tem que andar juntos. Simão é bonita, é elegante. Estar no palco com Babi é fantástico, é maravilhoso, porque a gente se escuta. Ela mexe muito em áreas que eu também mexo, que são cenários do nosso país. E é muito bom isso, fica mais simples para a gente. Conheci a Badi num show na Choperia do Sesc, no Teatro do Sesc Pompeia, em 94. E eu estava estudando violão. Na época, eu fazia a linha muito clássica do violão, tocando umas coisas super na perna esquerda, aquela coisa super difícil. E eu
vi o show da Badia, ela tocava na perna direita, descalça, engolindo violão, tocando umas coisas que não se ouviam muito no meu circuito do violão clássico. Ela tocava Gismonti, ela tocava Marco Pereira, ela tocava as peças do Sérgio, umas coisas... Ela experimentava umas coisas com violão que eu nunca tinha tido ideia que fossem possíveis. Ela tocava uma peça com a mão esquerda, ao mesmo tempo que com a direita ela tocava um cachixi, fazia vocalize com a boca. Ao mesmo tempo ela pegava o arco de um violino e enfiava dentro da boca do violão e fazia um som com a mão esquerda enquanto ficava ali na corda. Era uma loucura, eu fiquei completamente alucinado e passei em todos os shows da Badia. Ela disse, sou muito seu fã, você está fazendo aula aqui e eu tenho uma coisa para te falar, eu queria ser teu aluno. E para minha surpresa, dois dias depois, ela me ligou. Rafa, é Badia. Se quiser ser meu aluno, vem cá. Inclusive, eu passei aí uma vez por semana na casa dela para ter aula. E às vezes eu tinha aula uma semana, às vezes ficava três semanas sempre que ela estava nos Estados Unidos, daqui a pouco ela estava na Bélgica, daqui a pouco ela estava na Alemanha, e a gente teve aulas muito irregulares, mas cada aula era demais, cada aula era demais. Tudo fazia muito sentido para mim. A família Assad é muito engraçada, assim, porque eles são dois tipos de artistas, um em estúdio e outro no palco. Os irmãos Assad, quando estão no palco, eles tocam muito mais rápido do que eles tocam em estúdio. É uma loucura, assim. Você vê, e isso confirma a excelência desses caras no domínio do instrumento. Você vê o Sérgio Daír, eles tocam coisas complicadíssimas, que você conhece dos discos, e ao vivo eles tocam mais rápido ainda e não se embolam, não erram. Certo talento para música, e a gente contou com o apoio completo dos dois, né? O nosso pai, que tocava bandolim, amadoristicamente, eu não sei como ele chegou àquele nível de músico que ele era sem ter tido nenhum professor. Nós temos poucas
mulheres violonistas na música brasileira. É um ambiente muito masculino, muito viril. Por vir de uma família assim, né, de músicos, de música o tempo inteiro, né, Badi já vem com uma bagagem muito grande. E quando ela chega, se coloca como musicista do primeiro time, já no primeiro disco, né? E isso sem forçar nenhuma barra, sem esconder nada da sua feminilidade. Então ela vem para trazer um equilíbrio a um mundo bastante desequilibrado, um mundo muito masculino. Eu digo sempre que eu comecei a tocar violão por amor ao meu pai. Não foi nem a música. Por quê? Porque aquele homem que era o meu pai, ele só tinha ouvidos e coração para os meus irmãos. Então eu cresci uma menina que meu pai fazia, batendo nas costas, fazia assim, vai, você não é homem? Ele teve 3 homens e depois de 10 anos nasceu uma menina, ele não sabia o que fazer com aquilo. E os filhos estavam lá já tocando violão e tudo, e ele só dava bola para os filhos. E a filha que eu quero, o amor desse pai. Um dia que ele me convidou para tocar violão, eu falei, claro, eu quero isso para mim também, né? Esse olhar que ele tem para os meus irmãos, eu quero para mim, eu não tinha. Quando ele pegava o instrumento dele, ele tocava, ele era uma outra pessoa. Então isso foi entrando na gente, né? Nos meus irmãos e em mim. Era assim, era verdadeiro para ele. De interpretar colocando muita emoção, assim. E como ela tem um lado erudito também, que ela aprendeu isso, que é a música erudita é muito baseada em detalhe de interpretação, tem tantos recursos numa partitura, né? Você tem tantos detalhes demais que ela sabe fazer isso como cantando músicas dela. E música brasileira, ela canta em inglês também. She's blessed like her brothers. I haven't heard the other members of the family. With an unbelievable gift to play the guitar, fingerstyle, mm-hmm. And of course to fingerstyle, classical and Brazilian.
But on top of that, to my knowledge, her brothers don't sing. Right. On top of that, her voice is an instrument, not just a singing entity. Mm-hmm. She uses the voice as an instrument. She uses things that she's picked up from her own culture to, again, make her presentations totally original. I would just like to say, it's been my great pleasure to work with Baji. She's such a great artist in every way. Vocalist, guitar player, her musicality just exudes energy. Sentido comigo aí, quando eu escrevi, depois eu vi a família Assad aqui, um show maravilhoso, maravilhoso, sobrinhos, sobrinhas, a mãe, o pai. A hora que ela entra no palco, ela senta no chão, pega lá a peneirinha e fica... Quebrou todo o ritmo do espetáculo, né? Eu não sei se eu gosto tanto agora dessa nova... Uma coisa que eu falei pra ela, assim, que eu... De cara não gostei. Esse violão que é uma madeira com uma haste de... Como é que é o nome daquele material? Sabe esses violões modernos? Sabe que violão que eu tô falando, sim, né? Sim, acrílico, né? Não, esse violão que é do Chico César tá usando, assim. É só o braço do violão e o corpo do violão é uma espuma. Já viu isso, sim, né? Tava no show lá. Puta, cara, esse violão... Eu, como violonista, detesto esses violões modernosos. Eu gosto de violão com madeira, entendeu? Violão é madeira. Isso eu fui honesto, mano, assim, sem cumprimentar pra assim, Badia, eu fiquei os primeiros 10 minutos com raiva do seu violão, assim, porque você é uma Assad. Você é uma Assad. Comecei a trabalhar com a Elba Ramalho, nós fomos fazer o Midem. A Elba fazia uma parte dela, eu mesmo quando ela entrou cantando, aquela voz aguda que ela tem, né, as pessoas às vezes estavam um pouco divisadas, ficavam meio assim. Quando o Fagner começou a cantar, ele começou a dar canja. No canja é quando o artista toca de graça, assim, num show de alguém, ou entra numa apresentação qualquer. Então ele ia no meu show com o Vinícius, o Fagner, e começava a cantar. E aquele jeito dele cantar, as pessoas achavam estranho aquilo, entendeu? Então, tudo que sai fora do normal, do comum, de uma coisa que as pessoas estão acostumadas, as pessoas estranham. Agora, a Badi, é claro, ela faz uma coisa nova. Não vejo ninguém fazer o que a Badi faz. Thank you.
Obrigado, boa noite. Que barato, isso eu não tinha visto. Você... Curti demais. Ela sempre surpreendendo, é brincadeira. As primeiras pessoas que me falaram da Abadi sempre me falavam assim, olha, Abadi é um outro papo, hein? Você vai ouvir Abadi, você não conhece Abadi, isso há anos atrás, você vai, é outra história, ela toca, canta, ela faz percussão. Eu sempre tinha curiosidade como músico de saber o que ela fazia mesmo, né? Nos shows, ela fica mais agitada do que no estúdio, entende? E é isso, às vezes dá uma distanciada. Tem momentos em que eu falo, calma, Abadi, fica calma, porque ela fica muito louca. Tem momentos que ela tá... Mas ela faz isso ao mesmo tempo que ela imita uma cuíca, faz um pássaro, faz um macaco, bate aqui, toca no nariz. Eu já vi shows da Abadi que ela parecia estar possuída. Às vezes a pessoa que tem um talento só, ela consegue o caminho de forma muito fácil, porque ela não dispersa. Como ela só tem uma bala na agulha, ela dá aquele tiro. Isso aí vale para todas as profissões. Hein? Quando a pessoa é multitalentosa, ela se dispersa. Então ela vai ter um leque enorme de alternativas no palco, e a combinação, às vezes, não é aquela que agrada o seu público. Se eu pudesse chegar para ela e falar assim, Abadi, vamos cantar um pouquinho melhor? Você não entendeu nada, minha língua não liquidifica, minhas mãos não centrifugam, minhas águas não inundam. Você não entendeu nada, minha fome é muito mais. Vamos cantar mais simples. Porque muitas vezes a Abadi, quando ela envereda pelo canto, às vezes eu sinto que ela trata de colocar na voz dela um rigor melódico e harmônico que acompanha aquilo que ela toca no violão. E não necessariamente isso precisa ser feito o tempo todo. Não estou dizendo que a Abadi é desafinada, não é isso. Mas eu acho que a Abadi precisa, na minha opinião, seria bacana se ela entendesse que menos é mais. As vocalizes, os melismas, os truques vocais que a Abadi faz, muitas vezes, assim, eu vejo, porque eu sou da tese de que a canção pede o que você tem que colocar. E também sou defensor da tese que muitas vezes o mais importante que uma canção te dá é aquilo que você não tem que colocar nela. Então, muitas vezes, esses efeitos da Abadi, eu vejo como coisas meio desnecessárias, assim. Eu acho que, nesses momentos, a parte instrumental diz muito mais, ou mesmo se ela reduzisse isso a algumas notas, assim. Não, eu acho que seria mais interessante, assim. Tem hora que eu não curto muito esse tipo de coisa. O pessoal que gosta da violonista não está disposto a ver o exótico, o esquisito apimentado, como diria o Mário de Andrade, né? Free jazz, quando tinha free jazz. E eu fui escolher minhas coisas mais contemporâneas para fazer. Veio uma crítica que, se eu fosse dar bola para aquela crítica, eu me enfiava debaixo do colchão e nunca mais sairia. Pô, que bom saber acabou disso. Comigo. A
crítica musical serve para as pessoas pensarem. Não importa se você vai concordar ou não com aquilo que um crítico escreve. Isso é uma outra... É uma consequência. O importante, pelo menos essa é a maneira como eu vejo, o importante do papel, a importância do papel do crítico é fazer a pessoa pensar naquilo que você escreveu, naquilo que você disse, na argumentação que você usou. Você não tem que se zangar com o crítico. Eu olho a crítica e vejo se o cara está de má vontade mesmo ou se ele falou uma coisa consistente que eu não tinha visto. Então eu sou muito humilde em relação a isso. Às vezes eu olho e falo, não, esse cara eu não concordo com ele. Como se eu tivesse lido uma crítica de outro artista. Eu falo, não, eu não concordo com esse cara. Acho que ele está errado. Aí eu não mudo, nem ligo. Porque no fundo, um jornal é a opinião de uma pessoa. Essa pessoa que escreve no jornal, às vezes ele é frustrado por alguma coisa, ou ele não gosta de música brasileira, ou ele gosta de muita novidade, não vai gostar do que está fazendo. Então você tem que ver nas entrelinhas se ele é um cara assim, se ele é um cara complicado com a coisa em relação ao que você faz. Tem gente que te elogia e não está dizendo nada. Tem crítico que fala, e no fim você não vê. Fala, pô, esse cara não sacou nada do show. Ele está me elogiando, mas está me elogiando por coisas aí que eu fiz e tal. Mas do show mesmo, da coisa que eu tô lançando, ele não entendeu nada. Às vezes o elogio, você pode discordar do elogio, da forma que é elogiado. E pode discordar da forma criticada. Ou então, aproveitar a crítica e colocar a teu favor. Falar, pô, esse cara falou um lance que não tinha sacado, eu vou mudar, como já aconteceu comigo várias vezes. Eu ouço a crítica construtiva. A crítica que deprecia, destrói, eu ignoro. Assim. Isso vale para críticos especializados, assim, do trabalho que eu faço hoje, que está mais ligado ao humor, né? Isso vale também para o internauta, isso vale para o fã. O cara que entra e coloca uma coisa construtiva deve ser ouvido até o fim. E a gente tem que sempre que pensar que o crítico, ele é um ser humano, um ser político que vive numa realidade. Ele é influenciado pelo tempo, pelo ambiente, né? Então, eu posso fazer essa leitura. Na pior das hipóteses, né? Quer dizer, você tem que pensar, bom, um disco dura muito mais do que uma folha de jornal, né? Então, assim, o seu texto vai embrulhar o meu peixe amanhã, né? Porque ela saiu, o show foi num dia, e no dia seguinte, foi um dia no Rio, dia seguinte em São Paulo. Na manhã de São Paulo, já o dia seguinte, já saiu aquela crítica acabando comigo e eu tinha o show à noite. Meu senhor, né? E aí mesmo que eu falei, então tá, então eu vou pro mundo. Eu vim daquele lugar onde se come fogo e se veste do mar. Quando eu comecei a gravar o meu trabalho, gravei o primeiro CD que acabou sendo nos Estados Unidos, porque o que eu estava fazendo, já na época, não tinha muito a quem se equiparar, entendeu? Ela está fazendo isso parecido, eu consegui uma linguagem muito própria. Ninguém me deu bola para isso. Eu não conseguia chegar na gravadora, não conseguia nem nas independentes, que era o começo das independentes, né? Anos 90, final anos 80. E aí eu levei uma fitinha cassete, naquela demozinha, né? Foi cair nas mãos de uma gravadora independente nos Estados Unidos. O cara, em uma semana, voou pro Brasil, me viu. Em duas semanas, eu tava com um contrato assinado, indo gravar disco lá. E descobri-me encantada e calma. Oh.
longe eu canto o som do nada, do infinito que reside. Exceptional musicians all seem to possess a unique musical voice, meaning a strong musical identity. There's something in what they do that sets them apart from others. For instance, if you hear a few notes of Miles Davis's music, you say, that's Miles, you know. If you hear a few notes of a Tom Jobim tune, you say, that's Jobim music. If you hear a few notes of a Stravinsky piece, you go, that's Stravinsky. I think that Bhaji has this strong musical identity in the same way that Miles Davis, Tom Jobim, Stravinsky, and a host of other marvelous musicians have. Atravessar o castelo, talvez não leve muito tempo. Se você ignorar os critérios para entrar no quarto da rainha, tem que percorrer o palácio. Para mim, a música da Babi, ela é muito própria. Vai beber influências a várias fontes. Música popular brasileira, mas world music, jazz, tem um pouco, para mim são talvez esses três os lados mais fortes da Bhaji. Isso faz com que, só a música brasileira já é música diferente para a Europa. E normalmente a música brasileira tem muito sucesso na Europa, porque o Brasil é um continente em termos de oferta musical, é um país fortíssimo. Tanto tem muita personalidade, cultura própria, que é diferente do resto do mundo. Das coisas que eu mais gosto da Bhaji, é algo que me faz admirar mais a Bhaji, é exatamente esse jogo vocal de percussão que ela faz com o violão. Eu fico pasmado o tempo inteiro, como é que ela faz isso? Eu fico o tempo todo a pensar, como é que ela está a fazer isso? Se arrependimento matasse. A mulher era um quilo bem pesado, bicho. Aquilo que era mulher. Deu lavagem ao macaco. Banana pro porco, osso pro gato. Sardinha ao cachorro, cachaça pro pato. Entrei no chuveiro de terno e sapato, não queria papo. Foi lá no porão, pegou três oitão, deu tiro na mão do próprio... Seu Jorge estava excursionando na Europa e, como parte da turnê, tinha um concerto perto de Paris ali. E foi uma noite incrível, assim. E no dia seguinte, voltamos todos para Paris
de trem. E foi muito divertido, porque eles sentaram bem distante da gente dentro do trem. Eu tava viajando eu mais dois músicos. Aí a gente entrou no vagão do trem e ficou, né, aquele silêncio. Ah, vamos encontrar com eles. Aí fomos atravessando aquele trem longo, assim, atravessando aqueles vagões em silêncio. Aí, de repente, a gente abriu. Era um samba. Não tinha neguinho sentado em cima do banco, neguinho em pé, neguinho batendo palma, neguinho já fazendo tudo e tocando, uma festa. Ah, somos brasileiros, entramos na folia, tava uma delícia, né? Até que chega um policial e fala, vocês não podem entrar. E aí rolou aquela confusão, né? Ah, tem que parar, não sei lá, não sei lá. Aí levantou uma francesa e ela falou, pera, quando é que a gente pode ver brasileiros tocando tão perto, tão bem, de graça, né? Tão perto, tão bem, de graça. Aí, policial, ó, saiu e a festa continuou até chegar em Paris. Uma mulher de favela deu um beijo nela, o bicho pegou, a polícia chegou. Em couro levou, em cana entrou. Ela não me quer mais. Bem feito. Na verdade, por experiência própria, assim, é quando você entra no universo criativo, é como se um cômodo dentro de você abrisse, né? E aí é um processo que não tem mais... Primeiro, não tem mais volta. Toca aquilo ali. De aborígene mesmo. Tem até baleia. Porque a gente assim, olha, depois eu quero a primeira baleia, depois eu quero o elefante. O pingolim é antigo. Ai, tem um pingolim ali. É o pingolim. É o gene do pinguim com o gene do violino, né? Toca o tema do chato aí. E aí, eu lembro quando o Sérgio daí vieram me visitar, eu falei, deixa eu mostrar o que eu tô fazendo. Eles vieram e falaram assim, riram, né? Falei assim, você vai ter coragem de fazer isso no palco? Aí eu, vou. Então, vai fundo. E levei. É, para ela estar fazendo o que ela faz, é que ela já passou por todas as outras fases mais comportadas e mais estacionadas da música. Então ela está além, ela já está num outro lance. Então para ela fica tudo fácil fazer. A Badi, no espírito dela, no que ela se propõe, no tipo de musicalidade e no tipo de talento que ela mostra, ela é perfeita e eu me rendo a ela assim como um grande admirador. Thank you.
Você não quer dar uma improvisada? Quer gravar uma só pra gente ver o tempo? Vamos tocar um pouquinho. Tá. Gato, pirata, gato, pirata, gato, tempero da mulata. A letra faz sentido de qualquer jeito, quer dizer, também não faz sentido de nenhum jeito, então. Mas é catupiry, aí fala catupiry, aí pega a frase dentro da mata e deslocando a frase do... juntar as duas partes, sendo que a primeira parte da frase do A, da primeira vez, e a segunda... É que vocês não estão com a letra, né? Ficou muito lento, né? É. Achamos, hein? Bom andamento, né? Muito é bom, e a coisa pulsa mais, assim. E... Boa tem uma hora ali que você fez um. Gente, precisa fazer um pipi. Ah, não. Ah, você levantou pra isso? Ah. E o C, rolou um negócio legal que ela faz o contra. Quem? Tchen? Tchen? E eu tô fazendo a cabeça. É. Babadi é um caso muito significativo. Que é uma baita instrumentista, baita cantora, tem uma presença cênica fantástica. A história dela no violão é um fenômeno extraordinário, né? Em poucos anos ela começa a aprender violão, vai participar de um concurso e empata com o Fábio Zanon, que anos depois seria um dos maiores violinistas do mundo, né? Primeiro ou segundo aqui que a gente vai tentar conseguir, que não está usando na geral. E olha só, deixa eu falar uma coisa para vocês, bailarinos. Se por acaso eu me atrapalhar em algum momento, eu tô indo na minha cabeça onde a música tá, eu pego onde dá para pegar, tá bom? Abadie ficou conhecida muito no Brasil como violonista. Cantora, mas violonista cantor. É um público realmente que sabe, que entende de um instrumento, que sabe lidar com o instrumento, que sabe o que é a dificuldade de tocar um instrumento, a independência de cantar e tocar.
Minha casinha. Minha casinha em dias de colocação de voz. A gente tem que montar ainda a casinha pra mim. Tá desmontado. Esse público não pode ser grande mesmo no Brasil. Sabe por que não pode ser grande? Porque ele depende de uma educação musical, depende de uma coisa da educação musical da escola. Tal. Isso é um lado. Outra coisa é o seguinte, é você também aprender a respeitar o público que você tem. Aí você toma tudo isso. Nossa, pra que tudo isso? Pode ir. Mas uns são pra gripe e outros alguma coisa. Por causa de tanta coisa que eu tô fazendo, tô com anemia. Porque o problema é o seguinte, quando você tem muito sucesso, é perigoso também muito sucesso, porque ele te obriga a fazer muitas vezes muita concessão, muita coisa, é muito chato também. Depende do que você quer. Eu acho que todo mundo busca o sucesso e a gente tem que buscar o sucesso. Sucesso é o êxito, é o reconhecimento, é a identificação com o público, né? Eu acho que quando uma coisa se identifica com o grande público e é aceito pelo grande público, é o sucesso. Tá? A gente... Atualmente, sucesso é você estar na televisão. Infelizmente, por esse país assim, de cultura midiática, né, que dá tanta ênfase à exposição da imagem... Perceba que faz sucesso quem, de alguma maneira, passa pela TV. Quer um sushi? Bom apetite. Obrigado. Acho que a gente faz sucesso aqui, sim. O Ali tem um nome aqui, ele é respeitado aqui e tal. É respeitado, as pessoas gostam. Você não vê ninguém falando, poxa, eu não gosto. Todo mundo gosta. Então, claro, agora não é um trabalho de massa. Por que isso? Isso não é um problema do artista. Você não pode ficar pagando para entrar no... Primeiro que você não faz para fazer parte de um Faustão, de um Gugu, quer dizer, porque você, não é a sua música. Para você entrar num programa desse e estar todo dia na mídia, você precisa fazer, não é concessão musical, não é isso não, mas você precisa fazer parte de uma estrutura, de uma coisa que não faz parte, quer dizer, não é sua. Não é coisa que eu tô aqui na minha casa com as pães, de repente o cara vem aqui e fala, não, vamos tirar todas essas coisas aqui, vamos azulejar, é mais ou menos isso, vamos azulejar tudo, vamos pintar de cor, vamos botar aqui um negócio novo. Não, peraí, eu gosto aqui, eu quero aqui. Você entendeu o que eu dizer? Mais ou menos isso. Ah, não, mas aí o pessoal da Globo não vem filmar aqui. É problema deles, não é meu. Eu não vou tirar a minha árvore porque o pessoal não filma a árvore. Você entendeu? Então eu não vou fazer o filme. Agora não. Tem cara que fala, não, vamos tirar tudo isso aqui, imagina. Eu faço qualquer coisa para aparecer no coisa. Então isso está errado. O artista tem uma personalidade. Meu própolis. Reza. Todo sucesso passa. Ninguém, eu não conheço ninguém que está no auge há 300 anos, 200 anos, há 100 anos. Ficou a sua vida inteira. Agora, a música, sim. Então, por exemplo, eu recebo muitos e-mails falando bem que a música fez para as pessoas. Ela passou a refletir outras coisas que ela não pensava. Ela ficou mais feliz. Isso, para mim, é o sucesso, digamos. Ele acorda todo dia com a buzina do despertador que incrivelmente toca sem parar. Sai da cama, toma seu banho, beija o filho e vai trabalhar. O sucesso do artista é quando ele supera o ego, né? É quando ele supera o desejo de aprovação e cada dia se experimenta mais. Cada dia ele vai mais... Se conhece mais. Então, para essas pessoas, para essa grande maioria das pessoas, ter sucesso é ter visibilidade na TV, nos sites de fofoca, e não é isso. Sucesso é uma coisa que tem um conteúdo, tem uma profundidade muito maior do que essa descartabilidade que a gente vive hoje. Nunca! A gente não ia encurtar isso? Já encurtou. Ah, as pessoas
É, condena assim, ah, você quer ser pop por quê? Vendido, maldito. Não, você tem que viver, você tem conta pra pagar, São Paulo tá infernalmente cara. É, e mais do que isso, você quer comunicar em massa. Que artista não faz o seu trabalho pra chegar à massa, entendeu? Tem esses pré-requisitos. Eu não sou completamente contrário às pessoas que julgam o artista por fazer algo pop, entende? Eu gostei de ouvir coisas pop no CD da Badia. Sempre achei maravilhoso e lamentava muito. Eu sempre falei, pô, por quanto tempo uma artista dessa envergadura vai sobreviver num nicho marginal de intelectuais, entendeu? Sucesso em algumas esferas, assim. Me faz muito feliz, assim, ter sucesso suficiente para lotar os meus shows de humor. Agora, eu sou do humor e uso o sucesso para fazer audiolivro, que nem os audiolivros que eu gravei, ou CD de violão autoral, instrumental, violonístico. Toma, negão. Dá na mesma. Eu, o carinha da esquina, dá na mesma. Meu CD, eu fiz 5 mil cópias em junho de 2011. É, a gente está gravando isso aqui em dezembro de 2012. Eu tenho 2 mil cópias aqui dentro desse apartamento. Eu fui muito ingênuo. Eu fiz 5 mil e falei, pô, vamos deixar a Sonopresa meio engatilhada, porque daqui a 2 meses eu acho que vou ter que fazer mais 5 mil. Eu achava que ia vender. Não vou negar, teve dessas iludidas em você. Quer que eu leve um para Abadi? Acho que a Abadi tem, mas eu vou dar para vocês, né? Aqui, ó. Leva um para você, um para você, um para você, dá um para Abadi. E esse último aqui, você que tá assistindo, vai comprar, tá? Por favor. Né? Porra. Eu posto isso aí no YouTube, pelo menos esse aí eu garanto. Porra, obrigado, viu? Mas tô bem, ó. Pensa que 3 mil eu vendi. Mesmo sendo estereotipadamente um humorista e todo mundo esperando que eu só fizesse humor. Eu sou um vencedor nesse sentido, cara. Eu sou o único humorista do CQC que vendeu 3 mil cópias de um CD independente com músicas autorais para violão. Tô no lucro. Não me sinto tão mal, não. Não tenho vergonha. Chega a dar para vender esse valor? Uau! É no Sesc Pompeia. Legal. Tá bom, querida. Então... Mas vamos fazer a eco também, tá? É, acho que tá jóia. Obrigada. Um beijo, tá indo até daqui a pouco. Tchau. Tem que produzir, né? A cabeça parece um polvo. São muitas funções. E eu tô muito sozinha nisso. E tem várias pessoas ajudando, mas não é o suficiente. One, two, three. So, Wendy. Yes, irmã. Olha, pelo menos eu sei que eu não posso culpar ninguém se não foi feito. Essa eu sei que não. You have therefore become successful, and that's very dangerous as a message. Oh, yeah. Sure. And then the other thing that comes with that is when you achieve those things, you're never done. It's this constant... Because you're not... It's not for what you have. It's for the intention to have it. This is what drives these people. But it's often the source of when people fall apart later in life, when they realize it's all empty and meaningless. And the chase, like, so you have 3 homes and 2 cars and this much jewelry and that not many bank accounts and this many investments, but somebody has a 4th home and a Jaguar and a yacht and a ha ha ha. And the chase never ends. So you've never made it. So essentially, it's constant failure trying to prove itself. Oh, yeah, totally.
And it's also hauntingly empty. That just came an image to my mind. It's like you cannot fit all of that inside of your heart. Mm. What you can fit here is just, it's so small. It's so small. It's so big. Big. Don't try to eat a jaguar. It's not going to fool. It's going to fool you. Yeah. O instrumento tem que ser sempre algo de libertação. Ele tem que libertar, a música é libertária. Quando você, o instrumento passa a ser algo que te prende, que te faz o seu lado enfermo do corpo e não o seu lado liberto, alguma coisa tá errada. Aí na minha cabeça, eu tô estudando pouco, estudava mais. Então eu chegava ao ponto de comer, almoçar e jantar com o violão no colo estudando, eu não parava, eram 14 horas por dia estudando. E eu me lembro como se fosse hoje ela perdendo o movimento, tendo que voltar, perdendo o movimento e voltar. Esse momento da minha vida em que o violão desapareceu da minha mão, né? Foi assim, putz, cadê o violão? E aí você pensa, pô, é porque é difícil. Ninguém sabia que era distonia focal, que nem existia isso. E a minha mão não sabia o que tinha. Eu achava que era ler. Isso é uma doença que dá muito também em virtuose, em que você põe muito a questão também do virtuosismo, do instrumento. Porque todo instrumento ele é complemento do seu corpo. Não adianta eu pedir para você pegar aquela fruta lá se você não alcança. A turnê lindinha, bonitinha, fazer um giro nos Estados Unidos. O segundo show era um show que eu ia tocar pela primeira vez, eu dividi um palco com os meus irmãos nos Estados Unidos. E eu com esse problema na mão. Fizemos o show. Foi horrível. Acabou o show. Uma frustração que eu não conseguia fazer. Não conseguia fazer. Acabou o show, assim, eu lembro de estar chorando no camarim. Eu falei assim, o que eu vou fazer? Não sei o que eu tenho. Aí a gente parou numa bifurcação, assim. Pra direita era a turnê. Pra esquerda era a casa. Aí ficamos na encruzilhada, né? Só eu podia dar a resposta. Ficamos ali, olhamos, a gente ficou uma hora, assim. Aí eu falei, vamos pra casa. Vamos pra casa. Aí, puta, minha cabeça... Ligou pro meu irmão, disse, olha, não vamos fazer, cancelada a turnê. Aí eu cheguei... Puta, meu mundo caiu, né? Mas rapidinho não caiu, eu sei que eu varei a noite... Eu sei que de manhã eu acordei, o Jeff, acordei a Simone e falei assim, eu tenho um show novo, onde eu não uso a minha mão esquerda. Cada apresentação dela, cada disco de Badi que aparece, a gente percebe que ela continua na sua investigação e que nunca vai se acomodar, porque para ela o cômodo é exatamente a procura. Olhe bem nos meus olhos, tão leve que acaricias minha alma. Deixes calma, tão quente que traga. Mas eu achei uma outra forma de me recuperar e o violão foi me dado de volta. Eu voltei a tocar. Só que aí, a presença dele na minha vida mudou. A relação deu com ele, ele comigo, é outra, completamente diferente. Não me define mais. Então. E como ele voltou, mas não voltou 100%, voltou, sei lá, 90%, aqueles 10%, para ser quem eu era, eu ia viver sofrendo aqueles 10% que não voltou, para ter o virtuosismo que me definia antes.
Então eu vou prestar atenção nesses 10% ou nos 90% que eu recuperei. O que aconteceu com a Abadi, com muita gente que acontece, que é uma coisa difícil de lidar, é bom. Porque você aprende um pouco a buscar outros caminhos, você aprende um pouco a baixar um pouco a bola. E, obviamente, a voz, ela veio com uma presença mais forte. I found it through meditation and swimming and dancing. My way of finding it and it's accessing it. So it's there, but we live in a very busy, chaotic world with a lot of distraction. And I think we're mostly functionally attention deficit oriented, even if we don't have that as a disorder. Your email, your phone, this beep, the oven goes off, the microwave, the door, the... It's just constant. It is constant. So you don't have time to dive into anything, mm-hmm. really, if you don't want to and really focus. So you have to impose that, not in a dominating way or in a bad way. You have to impose that. I mean, there are some people who actually schedule it in their calendar downtime. Esse é um milagre, né? Você escuta, não é aquela coisa que você não pode pegar, né? Você sente. Só que o filho é essa emoção que você sente, mas você vê, você pega. Então é um milagre que você toca o milagre, né? E te deixa, e quando você se deixa ser tocado por esse milagre, aí é uma experiência... fascinante, né? Traz uma plenitude incrível, assim. E é isso que a Sofia trouxe para mim, um presente.
crossed arrows resting on this night of grace. Where his snake shakes his tail as the first dance frees a child prince. A cactus flower in the As músicas que me trouxeram aqui nasceram num momento muito especial e bonito da minha vida, que foi logo após o nascimento da minha primeira filha. A Sofia hoje tem 5 anos. E quando ela nasceu, ela trouxe um presente muito precioso para mim, que foi um momento de inspiração profunda que me levou a compor compulsivamente. Em menos de 2 anos eu compus uma média de 150 músicas. Obviamente, o próximo trabalho vai ser dedicado às crianças. Então, eu queria dedicar esse prêmio à Sofia. Mulher do mundo, mulher do mundo, mulher que mexe, remexe com a alma do mundo. Mexe o corpo, mexe a mente, mexe com toda a gente. Mães e filhas, musas e meninas, música feminina. Mulher do mundo, mulher do mundo, mulher que mexe, remexe com a alma do mundo. Mexe o corpo, mexe a mente, mexe com toda a gente. Mães e filhas, musas e meninas, música feminina. Mulher do mundo, mulher do mundo, mulher que mexe, remexe com a alma do mundo. Mexe o corpo, mexe a mente, mexe com toda a gente. Mães e filhas, musas e meninas, música feminina. Mulher do mundo, mulher do mundo, mulher que mexe, remexe com a alma do mundo. Mexe o corpo, mexe a mente, mexe com toda a gente. Mães e filhas, musas e meninas, música feminina. Mulher do mundo, mulher do mundo, mulher que mexe, remexe com a alma do mundo. Mexe o corpo, mexe a mente, mexe com toda a gente. Mães e filhas, musas e meninas, música feminina. Olhe bem nos meus olhos, tão leve,
dizes calma, tão quente, que traga o verão. Se quiseres chegar ao meu coração, se quiseres chegar. Minha voz compõe a mais linda canção.